Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal. Meu nome é Rodrigo Lacerda e eu sou da Disque Recuperar. No vídeo de hoje temos aqui mais um notebook. Quem nos enviou foi o Márcio, da cidade de... Ixa! Na embalagem não veio a cidade, vocês acreditam? Como que eles não conseguiram mandar até? Bom, tem o CEP. Deixa eu ver pelo CEP aqui qual que é a cidade. em São Paulo beleza então o Márcio nos enviou não colocou o nome da cidade no endereço só colocou o cep e chegou <laughs> vamos abrir aqui primeiro a caixa é muito grande tá a caixa é muito grande que eu vou abrir ela aqui Ser Nitro 5. <laughs> Mais um Acer Nitro 5 na bancada. Deixa eu ler o que foi que ele escreveu, o que foi que ele me falou. Ó, oh, Boa tarde. Gostaria de enviar o um notebook. Acer Nitro 5. Problema: o notebook liga. Funciona o cooler, porém sem, sem imagem, sem vídeo. Realizei o um orçamento em uma assistência especializada da região. Foi constatado um defeito na placa mãe. Foi informado que os outros periféricos estão funcionando normalmente. Não foi passado mais detalhes sobre o problema. Aí mandou para mim, ok? Aí ele falou assim: eu gostaria de realizar o orçamento e obter mais detalhes sobre o problema e qual seria a melhor solução para o conserto. Ok, vamos tentar aqui. Já passei para ele o valor. Caiu aqui, ó. Já passei para ele o valor, tudo certinho, tá? Então aqui a gente já pode começar a tentar. E realmente tem uma etiqueta aqui, ó, tá dando um reflexo aí, mas tá com o nome dele e o número da, da OS aqui, ó, 8832. Vamos ver o que a gente consegue aqui, tá? Vamos energizar ele, ligar. Será que ele liga só na bateria? Não. Vamos energizar ele e vamos ver o que, que está acontecendo com o garoto. pressionar o botão. Comigo ele sequer liga. Não sei se, não sei se tem a ligação aqui com o meu plug. Deixa eu mudar o plug. Vou colocar um plug mais fino aqui. Não liga mesmo, tá? Então, comigo ele sequer liga. Aí já mudou o sintomas. Mas, vamos ver, né? Vamos abrir ele aqui e vamos ver o que que está acontecendo. So high, Chasing Can't see the end, but we'll see it through. E aqui estamos. Cara, o mais estranho aqui, é ó, aqui está o DC Jack, né? É. Aqui está o DC Jack e a tensão não entra. Falou que ligava sem imagem. Será que ele estava ligando só na bateria e a bateria acabou a carga? Será que é isso? Não sei. Eu vou voltar o plug normal dele aqui. Vou energizar. E quero ver. Deixa eu ver aqui em quanto nós temos. Temos 12 volts aqui. O teclado está conectado. Ok, vamos dar uma olhada aqui na, na frente, aqui, bem na entradinha do DC Jack. Ó, essas bobinas aqui, ó. Vamos ver se nós temos tensão nessas bobinas. Temos. Passando. Ah, agora deu, ó. do nada resolveu. Agora ele resolveu que agora ele quer funcionar. <laughs> é assim. Agora está até carregando a bateria. Então eu vou colocar ele de lado, porque se eu virar aqui, deixa eu ver se eu conseguiria. Agora já parou de novo. Agora já voltou de novo. Ok. Agora um LED acendeu. Agora eu vou pressionar o botão. Ele tenta ligar e desliga. Mas isso aqui tem ligação com a minha fonte. Vamos ter que fazer o seguinte, ó. Deixa eu ver se eu consigo ligar ele só na bateria. Não, ele pisca. Eu acho que a bateria está descarregada. Então, o que, que nós vamos fazer? Tá? Nós vamos desconectar a bateria. E vamos tentar ligar somente com a minha fonte. Não é porque tem curto nem nada, não. É porque a minha fonte... É, o máximo que ela consegue oferecer é 5 amperes. E com a bateria e essa placa ligar, provavelmente. Deixa eu ver aqui na fonte rapidinho quanto tá marcando. Tá, tem então uma etiqueta bem em cima, não dá para ver. Mas agora, provavelmente eu já vou conseguir ligar ele. Não, continua do mesmo jeito. Ah, então aqui já é outra coisa. Aqui já é outra coisa, meu amigo. Eu achava que não estava conseguindo, a minha fonte não estava conseguindo suprir aí a corrente exigida pelo equipamento. Mas não é isso, não. Ó. Você pressiona o botão, ele pisca aqui, ó. E já era. Pisca e já era. Vamos dar mais uma verificadinha aqui agora, então? Volta minha fonte para cá. E primeira coisa que eu vou fazer aqui. É aquela inspeção visual. Ver se tem alguma coisa queimada, alguma coisa estranha, alguma coisa que não deveria estar aqui, está e está. Não consegui ver nada demais tá? Mas assim, foi uma inspeção bem superficial também O que, que nós vamos fazer? Nós vamos remover O que a gente pode remover por enquanto tá? Então eu vou remover aqui Alguns cabos eu vou remover a bateria também, porque a bateria acaba só atrapalhando aqui. Até para remover os cabos, a bateria atrapalha. A gente não precisa da bateria no momento. Prontinho. Só que o que, que acontece agora? Para mim ligar essa placa eu preciso do teclado. Eu desconectei inclusive o teclado. Então eu vou abrir ele aqui, ó. Abrir ele assim. Não sei se está pegando aí. Está pegando mais ou menos para vocês. Vocês não vão ver muito bem o que eu vou fazer aqui. Mas eu vou energizar a placa e eu vou startar essa placa pelo conector do teclado aqui, tá? Eu não sei qual dos lados aqui do teclado que vai ser o pino de start, mas eu vou tentar aqui, vamos ver se eu é encontro nada <laughs> tá me vendo aí? deixa eu ver se eu consigo colocar pelo menos de uma forma que vocês conseguem me ver aqui, Aí. calma lá, deixa eu ver aqui qual que desses aqui que tem uma tensãozinha 2,90 que tem deve ser aquilo ali mas quando eu pressiono ele a placa não liga não Zerei ela aqui, fechei o culto. Ah, agora ligou. Tem que encostar, segurar um pouquinho e soltar. Ó. Soltei. Não deu. De novo. Soltei. Ele tenta ligar e não consegue. Ou seja, mesmo desconectando a grande maioria das coisas da placa-mãe, a placa-mãe persiste. Vamos retirar essa placa-mãe daqui. O pino é esse aqui, ó. O pino é esse. Então eu vou remover a placa mãe daqui, ficar só com a placa mãe na bancada e vamos ver se a gente encontra alguma coisa aí. Lembrei de uma coisa aqui. Vamos resetar essa BIOS. Tirar aqui e tentar de novo. Antes da gente tirar essa placa. Vou ficar sem a BIOS. Tá? Sem a pilha da BIOS. E vou conectar de volta o teclado. Porque pelo jeito não é defeito de teclado. E é muito mais fácil para mim. startar ela com o teclado. Conectado. Mesma coisa, tá? Não mudou. Só vocês olharem aqui. Ó. Você pressiona, ele tenta, mas não consegue. Ele não consegue startar. Então agora eu vou tirar toda a placa. a placa aqui na bancada já fiz uma análise visual nela aqui e claro a gente tem que analisar muita coisa aqui mas me parece que alguém andou mexendo aqui eu posso estar enganado eu quero até olhar com vocês aqui mas olha essa pele aqui tá com uma solda meio estranha não tá vamos ver Não parece ser uma solda de fábrica, tá? Não parece, parece que alguém andou levantando essa bobina. Ó, a gente consegue ver uma solda de fábrica, quer ver? Ó, vou mostrar para vocês. Aqui numa bobina do lado, aqui essa bobina aqui, ó. Olha a solda de fábrica, tá? E olha essa solda, como é que ela tá toda diferente? Cadê? A outra tá aqui. Olha essa solda. Então, ou seja, não parece ser de fábrica, parece ser inclusive um estanho. É... Um estanho de baixa fusão. Sabe aqueles estanhos de baixa fusão, tipo salva chip? Posso estar enganado, tá? Mas tá bem estranho isso aqui. Ok. De toda forma, vamos agora analisar. Agora que a gente está somente com a placa mãe aqui, primeiro a gente vai procurar por curto veremos se nós temos algum curto nessa placa, tá? Então vamos começar pelas bobinas. Todas essas bobinas aqui estão ligadas ao processador, então provavelmente deve dar alguma é, alguma resistência baixa. Vamos ver, ó, resistência baixa, resistência baixa, resistência baixa. O que que a gente não quer ver aqui? A gente não quer ver isso aqui, ó. Zero, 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 zero Isso aqui que a gente não quer ver. <laughs> tá, mas é aquela coisa: em essas placas, esses modelos mais novos de placa, às vezes você vai ver um 0000 zero, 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 zero no seu multímetro e não é um curto. É uma resistência muito baixinha. Talvez naqueles multímetros analógicos até consiga ver que não é bem um, um curto. Eu, eu vou desconsiderar por enquanto, tá? Essa aqui estaria ligada aqui ao processador também, bem provável. Então, ou seja, eu já poderia falar aqui: o defeito é o processador. Mas, só que eu não faço isso. Agora, essa aqui e essa aqui também estão. Essas duas provavelmente ligadas ao dedicado. Provavelmente. Deixa eu ver se eu consigo levantar isso aqui. Seguir. É, tá ligado ao dedicado mesmo, tá? São as duas aqui. Uma, na verdade. Aqui é outra bobina. Deixa eu ver aqui. É que é a PLW1. Então, essa bobina aqui deve ser a bobina das memórias. Provavelmente. Ela não está em curto. Mas as bobinas aqui, ó, a PLV2 estão também uma resistência baixíssima, parecendo um curto, tá? Então aqui e aqui. Vamos ver aqui. OK. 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 Essa aqui nem me dá medição. Prante é da bateria. Tá? Mais alguma. Essa aqui está me parecendo também uma. Uma bobina, deixa eu só garantir. É uma bobina mesmo. A gente pode medir aqui no capacitor. Ó. Tá normal também. Encontramos três bobinas. Três bobinas. Que estão bipando. Ah, tem mais uma ali, ó. Das pequenas também. Três bobinas que estão bipando. Essa aqui eu tinha olhado? Três bobinas. E as três bobinas estão ligadas diretamente aqui ou ao processador, ou ao dedicado. Tá? Que coisa, hein? Placa liga. Vamos energizar ela e vamos ver se nós temos as tensões primárias. Com certeza tem, tá? Só para garantir que os 19V estão tá passando. Está passando. Aonde eu acharia que seriam as tensões primárias? Eu acho que seriam nessas duas. Vamos garantir aqui. Posso estar enganado também. É, aqui eu não tenho nada. E aqui eu tenho 5 volts. Eu tenho por mim que eu deveria ter 3 volts aqui, tá? Posso estar redondamente enganado? Posso. Se essa aqui for de 3 volts, eu deveria ter os 3 volts aqui. E eu não tenho nada nela. Tá. Nessa aqui eu tenho 19. Tem. Então, entra aqui. Deixa eu só tirar aqui. Dá uma limpadinha aqui. Só para garantir que não é nada aqui com o PWM né aqui tá bem feio beleza ok então vejam bem eu não tenho aqui se essa tensão for a tensão de 3 volts, se essa PL for a PL de 3 volts, deveria ter. Assim como nós temos os 5 volts aqui. Ó. Tá? Então já estaria faltando essa tensão. Né? Então já temos um norte aqui. Vamos ver se aqui no, no, na Super IO, se nós temos 3 volts alimentando ela, como que você faz? Você vai aqui nesses componentes ó, próximos. E vê. Ó, temos. Então, a Super IO está sendo alimentada, tá? Está sendo alimentada. Se ela está sendo alimentada, como que ela está sendo alimentada se nós não temos tensão na bobina? A gente ensina isso. porque quê? Esse PWM primário aqui, ó, ele deve ter uma tensão LDO. E é justamente a tensão LDO que faz com que a. que alimenta a Super IO, tá? Vamos ver se a tensão LDO é essa. Pelo visto, sim, ó, tá vendo? Agora, deveríamos já ter aqui 3 volts? Aí ah, eu já não sei. Vou tentar pegar aqui o esquema elétrico. Olha aí. Estamos aqui já com o esquema elétrico da placa. E já sei que sim, deveríamos ter. Notem aqui, ó. Mais 3 val WP. Se a gente for usar é, a mesma coisa aqui com o 5, que está presente. Aqui é mais 5V. E aqui está presente. E aqui é mais 3V e não está presente. Porém, nós temos o LDO. Lembra do LDO que eu falei? Nós temos ele nascendo. Nós também já verificamos que nós temos os 19V. Até porque, se não tivesse 19V, sequer teria o mais 3VLP. Agora a gente precisa saber por que é que essa tensão aqui não está sendo habilitada na PL301. Tá? e como que a gente vai saber disso agora? Olhando aqui, ó, pelo jeito tem um, uma tensão de enable LDO, essa tensão com certeza deve estar presente, porque o LDO já nasceu, mas nós temos uma segunda, um segundo é, sinal que habilita essa tensão aqui. Vamos ver se ele está presente lá no pino 12, isso tem que tá estar com a placa energizada, a gente vai lá no pino 12 e vamos ver se nós temos essa tensão aqui, ó. Olhando, vamos energizar a placa. O pino é o 12. Vamos achar o pino 1. Já encontrei o pino 1. Ó, o pino 1 está aqui. Vamos contar aqui em sentido anti-horário. Tá? Então, aqui é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 seria aquele dali aquele entre o resistor e o capacitor. O mais difícil deles. Eu vou tentar aqui. Encostei e eu não tenho nada. O pino 11 é o que habilita o LDO, não é? E nós temos. Mas nós não temos nada que habilita aqui. Ó. Por isso que não sai essa tensão aqui. tá? Por isso essa tensão não nasce. Vamos fazer o seguinte, eu já verifiquei que nós não temos curto, mas eu quero só garantir que nós realmente não temos curto aqui, ó. E realmente nós não temos curto aqui. Perfeito. Então, se nós não temos a tensão que habilita, vamos ver aonde que ela nasce primeiro. 3V enable Okay. 3v enable aqui já está mostrando a sequência de power esse sinal tem que existir para nascer o mais 3 val w para nascer o mais 5 val w quem habilita ele quem faz ele nascer é o sc1 tá a gente consegue usar sim, a gente consegue usar esse mesmo sinal para poder habilitar o mais 3 val w Tá? Qualquer coisa dá para fazer essa adaptação. Já fiz isso aqui antes em outros reparos. Qualquer coisa eu mostro também. Mas vamos ver aqui o que está que acontecendo. Quem manda esse sinal deve ser a Super I.O. Vamos ver? Sim, manda com o nome de Main Power On. Ou seja, ligar tá? Ou as, as tensões principais. Então, se ele não está habilitando nem esse. Ele não vai habilitar os demais também, que ele deve estar habilitando. Vamos ver aqui agora o Main Power On. Ele está no pino 104 da Super IO. Vamos lá na Super IO e vamos ver se nós temos esse essa tensão nascendo lá, esse sinal. Pino 104. Vamos olhar aqui, está bem pertinho. Ó, o pino 1 está ali. A contagem aqui também é anti-horário. Tá, então, tá aqui, nós vamos contar para cá. Aqui nós sabemos que nós temos 32, aqui 64, aqui 96. Aqui, 97, 98, 99, 100. 101, 102, 103, 104. 104 é esse risquinho aqui, que me parece que dá aqui, ó. Tá? Eu não sei se ele está dando aqui ou se ele está passando por baixo e não está chegando lá. A gente pode medir aqui ou depois medir aqui. Para isso, a gente precisa de energizar a placa novamente. Beleza? E agora, nós vamos ver primeiro aqui. E sim, nós temos essa tensão nascendo. Lembram? Vocês viram lá que existe um diodo? Vamos voltar para o esquema. Vocês viram que tem um diodo, ó, ele nasce aqui, ó, no pino 104, passa aqui e passa pelo d 22 tá vendo? Esse diodo, tá? Esse aqui é um diodo Zener. O diodo Zener funciona dos dois lados, tá? Então ele passa para cá, criando esse 3V Enable que a gente precisa dele. Agora a gente tem que achar onde é que está o diodo. Então o d 22 ele não existe. Agora a pergunta é: ele não existe ou ele caiu? <laughs> ou tem uma outra coisa: às vezes ele não existe mesmo, já está passando direto, e a gente tem algum componente na chegadinha lá do, do PWM, um resistor, por exemplo, que esteja alterado e não está deixando passar os 3 volts. Vamos só garantir isso. Vamos voltar lá no PWM. Ó, então aqui eu vou voltar lá na PL. E aqui na PL nós vimos aqui, ó, que é esse cara aqui. Tá, beleza. Vamos ver se nós temos. Ou talvez uma trilha. É. Cara, não, não, não. Cara, aparentemente deveria chegar assim no pino 12. Eu quero até conferir novamente para garantir que não está chegando. Mas pelo visto não está chegando. Vamos voltar para cá. Vamos voltar para cá. Eu vou energizar ele e nós vamos ver o pino 12 de novo. Então, o pino 12 seria aquele cara ali do meio. Eu vou com a minha mão esquerda. Eu não gosto muito de com a minha mão esquerda, mas. É o que nós temos para agora, tá? Vou colocar aqui, ó. Eu coloco ela mais aqui só para me ver. Ah, tá. Agora eu posso vir aqui. Encostei. E realmente não nasce. <laughs> Tem algum problema na trilha? Temos, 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 temos. Que nós temos sim os 3 volts, mas o 3 volts não nasce aqui. Como que é isso? Não sei. Dá para fazer algum cambalacho, Rodrigo? Dá. Hum, acabei de espetar aqui o meu dedo com essa ponta agulha aqui da minha, do meu multímetro. Qual que seria o cambalacho? O cambalacho é o seguinte. Voltando para o esquema, no pino 11, nós temos já, atenção, que é habilitada. Né? Que é o, também 3V 3 também. Que habilita o LDO. Dá para gente fazer? Não é esse. É aqui o LDO. Então, dá para a gente fazer com que ele habilite os dois ao mesmo tempo. Só fechando um curto entre os dois. E aí, a gente pode ver se vai nascer essa tensão aqui. Quer testar? Bora! Estamos aqui para isso, Rodrigo. Então, vamos fazer o seguinte. Para isso, eu precisaria de ter aqui algo que eu possa fechar um curto e ver se vai nascer os três volts. Essa aqui, ó. Aqui. Eu vou primeiro colocar 1A aqui na minha ponte, até menos de 1A, porque eu quero garantir que nada de errado vá acontecer. Vou vir aqui com a minha pinça, tá? E vou encostar então no pino 11 e no pino 12. Nós vamos energizar. Não saiu fumaça, não aconteceu nada. E agora nós vamos ver se na PL nós temos 3 volts nascendo. Temos uma tensão pulsante. E o que isso quer dizer, Rodrigo? Isso quer dizer que provavelmente nós não temos curto aqui nessa linha de 3 V, porém nós temos um curto mais para frente onde ele ele trabalha, tá? Temos uma tensão pulsante. Por isso que talvez os 3 V não cheguem aqui. É estranho demais. Então vamos fazer diferente. Nós vamos injetar 3 volts nele. E vamos ver o que, que acontece. Não vou nem injetar nem 3, vou injetar menos. Ó. Nós vamos injetar aqui, ó, 3 volts e vamos ver o que que acontece. Se acontece alguma coisa, né? Não, não acontece nada. Por que a tensão ficou pulando, hein? Então, nós vamos fazer uma coisa mais segura. Que é pegar. Não, pera, calma. Deixa eu pensar aqui agora. Vamos voltar aqui no esquema, vai. Vamos só raciocinar isso aqui. Tá, por algum motivo... Vou apagar tudo. Por algum motivo, eu trazendo o enable aqui do LDO, não me criou essa tensão. Tá? E A gente já viu que essa tensão nasce do main, main power on. Mas ela não chega aqui. Será que ela não chega mesmo? É, não chega, né? Ó, aqui existe um resistor, mas leva direto por terra. O pino 107 também tem um tal de 3V enable REC. Mas não tem nada a ver. Até tem a ver. Ó, até tem a ver. Tá? Será que ele não está vindo por aqui? Será que ele está vindo pelo pino 107? É isso? 10 quanto? 107. Vamos verificar o pino 107, se ele tem tensão de 3 volts no pino 107, na Super I.O.? Vamos dar uma conferida. Pino 107. Então, o pino... 104 O pino 104 seria esse cara. Esse aqui é o 105, esse é o 106 e esse daqui é o 107. Esse, justamente, do resistor. Vamos energizar esse aí, não, né? <laughs> 19 perfeito. Vamos dar uma conferida aqui no resistor do lado de cá. Zero. E uma conferida do outro lado. Zero também. Eu tenho zero volts dos dois lados. É bem estranho. E aqui eu tenho meus três volts. Cadê meus três volts que eu estava tendo aqui? Agora eu não tenho mais os meus 3 volts no pino 104. Hã? O que que aconteceu com os meus 3 volts do pino 104? Tentando dar aqui o stand-by, ó. Isso está certo? Agora deu. Então, vamos medir de novo. Eu acho que é porque quando eu liguei a ponte, a corrente estava muito baixa. Aí, ele nem nasceu, essa tensão. Agora sim. Vamos ver de cá, então. Zero. E zero. Realmente, aqui tá zero. Ó. Zero. E aqui nós temos os três volts hum. última conferida aqui no esquema antes de fazer um negocinho aqui antes de fazer uma puxadinha aqui é realmente temos algum problema aqui ó nessa trilha Aqui já avisava, ó, um arroba, quer dizer que não existe esse cara. Então essa tensão tá vindo e só tá só passando. Tá? Mas aqui nós não temos tensão, tá? E a tensão também ela não passa para cá Por 3V enable. A única forma de a gente fazer a tensão passar, sabe qual é? A gente pegar aqui, ó, o pad, aqui, aqui agora é um pad. A gente pegar o pad e trazer aqui, ó, e fechar um curto, é, fazer um jumper aí e colocar um jumper nesse resistor. Vamos fazer isso? Ó, vamos lá. Vou aplicar aqui um pouquinho. Bem pouquinho. Vou aplicar até no botonete aqui, ó. De, de fluxo, pra poder facilitar aqui. Isso que era pra ser... Opa! Imagina se fosse muito. Posso soldar ali também, ó, no outro pede. Que for mais tranquilo, que for mais fácil. lá. Não sei se eu soldo ali. Acho que eu vou soldar ali mesmo, viu, gente? Ó. Prontinho. Agora a gente corta aqui o fio com o alicate. Super poderoso. Esse alicate aqui é top, viu? O alicate que eu ganhei do Diógenes. Valeu, Diógenes. Agora, vamos limpar a região. E vamos testar. E fica assim um reparo, né? O <laughs> que, que vocês acham desse reparo? Se a placa funcionar, o que, que vocês acham? Eu vou energizar a placa. Não me deu consumo de nada. Temos 3 volts agora. Ah lá! <laughs> ah lá! Será que essa placa liga? Vou montar ela rapidinho aqui. <laughs> galera, vamos só testar isso aqui rapidão, então. Muito rápido. Coloquei aqui, ó, bem básico, tá? Claro, se funcionar tem que trocar a pasta térmica, tem que fazer um monte de coisa. Vamos lá. Vamos fazer esse teste final aqui. Final não. Eu espero que seja o final, né? Vamos ver. Ó. Energizando. Tudo certo. Pressionando o botão. E deu na mesma. Oh, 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 oh. Não era só isso, Rodrigo Isso também era um problema Mas não era só isso Teremos que analisar ainda mais Essa placa É desse jeito É assim que funciona tá? Os três voltos estão tá nascendo, né? Olha lá os Três volts estão nascendo. Só que ao tentar ligar a placa. Ao tentar ligar a placa. A placa não liga. É de cal. O cooler chega até a rodar, mas a placa não liga. Teremos que analisar ela um pouquinho mais. Porém, eu vou ter que dar uma saída agora. Eu vou dar o pause aqui. Quando eu voltar, a gente continua.